E aí, pessoal? Vou fazer um unboxing aqui, galera. Ó, isso não tem nada a ver com o conteúdo do canal aí mais recente. Como eu tinha avisado em um dos vídeos, é o controle arcade que chegou aqui, né? Esse aqui é o que eu tenho. Eu vou substituir por esse aqui, né? Esse aqui tem um unboxing dele aí no canal. Eu acho que eu vou ter que mexer aí nesse unboxing, porque apareceu o endereço aqui, né? Tá aparecendo o endereço e eu não consegui esconder aí com os recursos do YouTube. Eu acho que eu vou colocar esse vídeo desse unboxing desse controle aqui, ó, no final desse aqui, tá? No final desse unboxing aqui vai começar o outro aí, que já tem um bom tempinho aí que eu fiz. Pra quem quiser ver, né? Quem não quiser ver, terminando o unboxing desse aqui, começando o outro, já para aí, né? Esse aqui é um Sano, né? Botão Sano, ó. Tem dois aqui do lado, função original, né? Era para me ter abrido ele aqui, deixado ele aberto, mas para mostrar para vocês, mas se quiser é só ver no unboxing aí, né? Originalzinho. Eu vou substituir por esse daqui, que é um Seimitsu LS40, famoso joystick Neo Geo, né? Dos arcades aí do Japão, tá? Eu ranquei o endereço aqui para não aparecer logo, né? Para não ter dor de cabeça. Tá? Vou fazer um unboxing aqui. Tem um controle LS40, controle arcade. E tem os botões, né? Vieram oito botões que eu pedi aí nas cores Neo Geo mesmo, né? E depois que é um vermelho, azul, amarelo e verde. Aí eu pedi dois rosa e dois branco, né? Os coloridos vai ser aqui. E o rosa aqui e o branco aqui, algum lugar aqui eu vou colocar. Aí eu pedi dois pretos também, mas o cara esqueceu, que era pra colocar dos lados aqui. Ele disse que vai chegar depois. Que ele encomenda de fora aí. Só que eu não sei não se eu vou pegar mais não, que eu vou ter que pagar frete de novo. Ainda combinei com ele certinho pra não tá pagando frete, né? Só que como demorou aí, galera, por causa do jeito que tá o país aí, né? Tá tudo bagunçado, ele me mandou um botão de brinde também. Que é Sanwa do Third Strike, né? Ele disse que é de colecionador aí. Só um botãozinho desse. Ele falou que é de colecionador, né? Não sei como é que tá ficando a imagem aí, não. É o jeito que fica, vai ficar assim mesmo, porque unboxing aqui, galera, eu faço só por fazer, pô, eu coloco no canal mesmo, né? Só pra compartilhar aí, porque não tem. Não precisa ser uma coisa muito fora do comum, não, né? Vou abrir aqui. Então vamos abrir, vamos ver. Eu não, eu ia fazer uma comparação bem feita com ele, os dois, né? Comparando. Mas eu posso vir a fazer depois aí de testar também, né? Primeira coisa, um saquinho de ar, comprando ar. Já vou tirar ele aqui. Veio montadinho. Cara, é gigante o controle. Tá aí, galera, ó. Né? Ele é a nova versão com micros Omron, que a versão original é Panasonic, né? Essa é a nova versão aí. Procurei com as micros originais, só que não achei, né? Aqui não tem mais nada, ó. Estão vendo, não tem mais nada aí, né? Aqui são os botões. Bora abrir aqui logo os botões. Ó, esse é o botão que ele mandou de brinde. Tá escrito aqui, ó, Third Strike, ó, Street Fighter 3, né? Bonito o botão. É Sano, né? Sano eu sei como é que é aqui, né? Esses são os Seimitsu, botões Seimitsu. Abri um rosinha aqui logo. Ah, eles são menos sensíveis mesmo, olha só. O Sano ele é muito sensível. Esse aqui acho que é melhor mesmo pra jogar, hein? Principalmente pra mim que eu fico assim, ó, eu coloco. Às vezes eu com a mão repousada aqui e acabo apertando o botão sem querer. Vamos ver se veio certinho aqui. Só faltou os pretos mesmo. Os dois pretos. Ó, vai ser as cores Neo Geo, né? Ó, bonitão. E dois rosa e dois branco. Vai ficar muito bonito, cara. Muito bonito mesmo, cara. Sinceramente, eu acho os botões Seimitsu bem mais bonitos que o Sano, cara. Eles são bem mais bonitos. Ó, o design dele. Dá até pra comparar com esse. Ó, devia ter tirado aqui.
Eles são mais retos em cima. São bem bonitos mesmo. Esse aqui eu não sei se eu vou abrir. Ah, dá pra abrir fácil isso aqui, ó. Pera aí, galera. É um box, mas eu também tô tão curioso quanto você, quem estiver assistindo aí, que é interessado por isso aqui, né? Eu nunca vi de perto não, viu? Cara, eu acho que eu não vou mexer nesse botão aqui não. Deixa ele lacradinho mesmo. Esse aqui é de colecionador, né? Um botão muito bonito, ó. O logo do Tiger Strike. Ah, dá pra ver aqui, né? Gostei demais, cara. Muito bonito mesmo. Vou deixar de lado aqui. Ó. Cara, bem melhor de apertar esses botões aqui. É, original, tudo bonitinho. Isso aí. Vamos pro cara agora. Vamos abrir o cara aqui. Ó, LS4001, SE. SE é a plaquinha que é reta aqui em cima, né? Meu Deus. Cara, a primeira pegada, falar a verdade pra vocês, galera, é muito melhor. É muito melhor que o Sano, cara. Muito. Olha, ele vai sem muito. O Sano, ele começa a querer enroscar. Mesmo quando é novo, que isso aqui eu comprei novinho. Cara, é outra coisa. É outra coisa, velho. Oi, eu tô assim porque eu fiquei abismado, galera. Muito diferente, cara. Muito, muito diferente. Caramba. Olha como que você faz melua. Galera, é outra coisa esse... Ah, não tô nem conseguindo nem falar o nome aqui. É outra coisa, cara. Outra coisa. Eu acho que eu vou fazer o seguinte. Eu fiquei tão animado, galera, com esse unboxing aqui, que eu vou abrir esse daqui e mostrar. Que eu vou ter que parar mesmo. Eu vou ter que desmontar ele. Eu vou fazer o seguinte. Eu vou desmontar ele. E aí eu volto aqui. Cara, é lindo demais. Não, sem comentários, velho. Sem comentários. Por isso que é o famoso. Isso aqui acho que é pra jogar The King of Fighters, cara. Deve ser muito bom, cara. Muito bom mesmo. Então eu vou parar aqui, galera. Depois eu volto. Porque eu vou ter que comparar os dois aqui. E aí, galera. Tive que voltar aqui. Desmontei, ó. O arcade, né? Ele é assim. Já me disse aqui, dá certinho aqui com essa plaquinha que ele veio, né? Que é as fiações, ó. Vai ficar só com esses dois botões aí, Sano aqui, né? Que vocês estão vendo aqui que eu tô com o dedinho em cima aqui, esses dois vermelhos, porque felizmente, né, não veio os pretos, que os dois pretos eu ia colocar do lado aqui, mas esse aqui é só o Start Select, né? Quase nem uso, às vezes eu coloco o Start Select aqui em cima também, então. Então eu vou comparar aqui, galera, primeiro os botões, ó. Né, de unbox virou um tipo, vai virar uma review aqui, né? Quem não quiser ver mais, só parar com o unbox já foi feito, né? Do controle sem mitos LS40 aqui, né? Aí, ó, ó, olha a diferença dos botões, cara. Eu acho o botão sem mitos, cara, muito mais bonitos. Assim, tem dele todo colorido assim também, galera, né? Que eu pedi assim, porque os originais das máquinas Neo Geo da SNK era assim, né? Tinha essa bordinha preta. Então, ó. Ó, ó como é que ele é bem mais, ó. Ele é bem mais duro. Vou pressionar aqui, ó. Não sei se vai pegar na câmera. Vocês vão ver qual que vai pressionar primeiro aqui, ó. Ó, ó, o Sono já foi, tá vendo, ó. Ó, o Sono vai até o final, ó. Aí depois que pressiona ele, ó. Então ele é muito melhor, cara, eu acho. Porque isso aqui é muito sensível, cara. Você cansa. Ele nem ajuda seu dedo a voltar, ó. Você tem que se movimentar. Isso aqui não, esse aqui, ó. Já cansa bem menos, o design dele também, seu dedo escorrega menos. Porque esse aqui ele é meio arredondado, esse aqui já é plano, ó, né? O cara vai jogar aqui, tem que ficar com o dedo aqui com uma pegada firme. Esse aqui não, esse aqui começa a escorregar o dedo, cara. Não, não, assim, nada contra, né? Porque eu comprei, cara, sem saber. Sem saber, né? Porque se eu soubesse que o LS40 era, e os botões sem mitos eram... Pra mim, no caso, seriam bem melhores. Eu teria comprado já esse, né? Não teria gastado dinheiro com isso aqui não, galera. Né? Como vocês podem ver aqui, é original, né? Ó. Dá pra ver ali, ó. Tá vendo ali? Dentro ali, a buchinha dele, ó. É original, né? Tem uma box aí, se vocês quiserem ver depois, ó.
Vamos dar uma mexidinha nele aqui. Só que esse aqui, eu achei, ó. Nossa, é muito mais gostoso, cara. Muito. Eu achei muito melhor, sinceramente. E uma coisa que eu queria mostrar é isso aqui, ó. Deixa eu mostrar aqui rapidão. Deixa eu tirar o. Isso aqui que dá o diferencial, eu acho. Pessoal, voltei aqui. Tá trovejando que eu acho que vai querer chover aqui hoje, né? Então, voltei aqui, galera. Vou mostrar aqui a diferença, ó. A diferença do Zenitsu pro Sano. As lâminas, tá vendo? Essas lâminas aqui, galera, que dá a precisão, né? Tem que, pra gente mostrar essa precisão, galera, tem que pegar algo mais fino, ó. Vou pegar isso aqui, ó. Essa chavinha aqui pra mostrar pra vocês. Ó. Eu vou colocar ali em cima da cabecinha aqui, ó, da micro, ó. Tentar segurar aqui. Ó, tá vendo? Tô clicando, ó. E eu vou deslizar, ó. Tá vendo? Aqui já não acerta mais ela, ó. Deslizei aqui, ó. Já não acerta mais ela, tá vendo? Tá deslizando pro lado, né? Só vai acertar aqui assim, dá certo, ó. Se eu for mais um pouquinho, já não acerta, ó. Tá vendo? Agora, vamos pegar. Aqui tem a lâmina, né? Ó. Essa, a mesma micro daqui, ó. Ó. Aqui eu ainda clico. Aqui eu clico, ó. Aqui eu clico. Aqui eu clico. Aqui eu clico, ó. Olha o tanto que já moveu a chave, galera. Ó. Tá vendo? Olha quanto eu percorro pra ir clicando ainda. Olha aqui o tanto que eu clico só. Aqui eu já não clico. Ó. Aqui eu ainda deslizo, não clico. Ó. Aqui eu clico. Já deslizando. Ó. Aqui eu clico. Ó. Eu só clico em cima dela, basicamente, galera. Ó. Isso aqui eu já não clico. Ó. Tá vendo? É só esse pedacinho aqui que eu clico. Ó. Enquanto aqui, olha o pedacinho que eu ando clicando, galera. Ó. Daqui até aqui, ó. É isso que dá a precisão na diagonal, galera. Que você vai acertar a diagonal. Olha o espação que você tem pra acertar uma diagonal. Ou numa meia lua. Muito mais fácil, tá? É isso aqui que eu queria explicar. O porquê das hastes serem melhores. Em teoria, galera, os controles daqui, os joystick aqui, que é o seu pen, né? Os Electromatic lá, né? Tem os Aegir também. Eles, na teoria, eles seriam bem melhores que o Sano, tá, galera? Porque eles são feitos muito mal, galera. Porque se eles fossem feitos com as micro boas, bem centradinho, tudo, eles seriam melhor que o Sano, galera. Porque eles são feitos também de, vocês sabem, né? De laminazinhas, né? Só que é a microchave muito vagabundo, né, galera? Não é uma microchave de uma Omeron, né? Que esses aqui são as Omeron, né? Os dois, por exemplo, que é qualidade, né? Esse daqui, o original, é a Panasonic, né? Ela é um pouco mais macia. Só que Panasonic já não tá mais fabricando, galera. Né? As microchaves Panasonic eu não consegui achar. Só vem que esses novos modelos agora já vêm com as Omeron. Que também são boas, né? Só são um pouco mais duras que a Panasonic. Né? Tem até uma diferença no nesse quadradinho aqui. Os da Panasonic, ele é mais arredondadinho aqui, ó. Eles mudaram também um pouco o restritor aqui. Só que isso daqui ajuda, ó. Isso daqui não. Você não sente nada, esses quadrados aqui, cara. Fica muito arredondado, ó. Entendeu? Tudo isso pra ajudar. E isso aqui ajuda muito The King of Fighters, galera. The King of Fighters. Isso aqui é o famoso controle Neo Geo, né? LS40, ó. Neo Geo. Ó. Zenitsu LS40. Entendeu? Esse aqui, que é o que vem nas máquinas, como eu falei aí, da SNK, né? E pra você fazer combos aqui, eu creio que seja bem melhor. Só de eu pegar ele aqui, ó. Né, girar ele com esses dois restritores aqui. Eu vi que o The King of Fighters, ele é muito ruim de você fazer combo nisso aqui, galera, ó. Se você não é muito acostumado. Porque combos que você tá saindo de baixo, você vai sair de... Você tá abaixado. Você dá alguns soquinhos e vai fazer isso aqui, ó. Frente, né, quarto de lua pra frente e meia lua completo pra trás. Ele engastar, galera. Você fica bem ruimzão mesmo. Isso aqui, pelo jeito, ele deve ser melhor. Vou saber jogando, né, galera. Mas pelo que eu vi aqui, isso aqui é melhor, tá? Sem contar que tem as hastes aqui pra ajudar você, ó, a não perder, né, as diagonais aqui, né. Movimento circular, um espiral, né, um break espiral do Ducky King, por exemplo, deve ser muito melhor nisso aqui, galera, do que nisso aqui, tá. Com certeza deve ser melhor. Os botões também bem melhores, tá. Então, eu vou terminar aqui, galera, eu vou montar tudo aqui, né. E eu vou terminar aqui, vou mostrar a última tomadinha, vou fazer rapidinho depois ele montadinho aqui. Né? E aí vai começar em seguida o unboxing. Isso aqui que eu vou colocar depois. Quem quiser ver, vê. Eu não sei como é que vai ser, tá?
E já vou desculpando o novo pessoal que tá entrando no canal aqui do conteúdo diferenciado aqui, tá? Vocês não precisam ver isso aqui não, velho. Isso aqui é só pra quem gosta de videogame aí, né? Antigo mesmo, que se quiser dar uma olhada aí, né? Que é só pra. Isso aqui é só pra brincar mesmo, é só um vídeo só pra gente compartilhar informações, tá? Então depois eu volto com ele montado aqui, beleza? E aí, pessoal, voltei, ó. Já montei, né? Testei bonitinho. Levei lá em casa no computador, testei. Tá bonitão. Full Seimitsu LS40, tá aqui, ó. LS40 01. Os botões tudo Full Seimitsu, colocado no estilo Neo Geo aqui, né? Neo Geo. Esses quatro aqui coloridos. Aí aqui do lado ficou os dois Sano, né? E aqui os. Esse botãozinho eu nem mexi, ele é Sano, né? Vou deixar ele guardado aqui. Vou nem mexer não, bichinho. Aí coloquei na caixa aqui já, ó, o Sano. E vamos de Seimitsu agora quando a gente for brincar aí, né? Um joguinho de luta, um joguinho de plataforma, né? Isso aqui é muito bom pra jogar aquele joguinho antigo de arcade também, de tiro, de aviãozinho, né? Que é o. Acho que é Smurf, algo assim que fala. O gênero deles aí. Cara, muito bom. Bom. Tá aí então. Beleza, pessoal? Aí quem quiser ver o unboxing do Sono aí, se acaso queira ver, né? Vai começar em seguida aí, beleza? Então, abração, pessoal, pra vocês aí, né? Os gamers aí. Né? Pessoal novo aí, como eu falei, se não curte, galera, ignora o vídeo aí, tá? Tá, beleza? Lembrando, se alguém vê isso aqui até aqui, galera, dos novos membros aí, sorteio amanhã às 7 horas da noite, dia 16, tá? 7 horas da noite, horário de Brasília. Sorteio aí do objeto aí, né? Que vocês conhecem. Beleza? Então hoje vou encerrar por aqui, beleza? Abração, galera. Até.